Debaixo de um sol escaldante, impossível não reclamar. Em Caxias, a temperatura máxima tem ficado em torno de 25 a 30 graus, mas a sensação térmica passa da casa dos 40. Quando eu chego em casa, qualquer hora. Se não, não dá, né? Não, muito calor. Porque eu moro de frente pro sol, a casa assim, sabe? É um sol muito quente, aí tem que usar mesmo. Mais ventilador, o dia e a noite. O caxiense se vira como pode para enfrentar o calor, principalmente dentro de casa e de outros ambientes fechados. Aparelhos como ventiladores, climatizadores e condicionadores de ar são mais que bem-vindos nessas horas. Está muito quente e não tenho tempo de tomar banho no rio, só em casa quando chego à noite o serviço. Aí o ventilador trabalha o direto. Ventilador, né? E onde faltou energia, a muriçoca caiu em cima da gente aí. Fica insuportável. É. Pois é, está muito quente a cidade. Comerciantes aproveitam para melhorar as vendas. O incremento em relação a outros meses do ano pode chegar a mais de 50%. Este gerente confirma. Todo ano, nessa época, aumenta muito a procura de ar-condicionados, splits, ventiladores. Nós moramos numa região muito quente, né? E sem dúvida nenhuma que nós temos a solução para isso, né? Um split em torno de R$ 1.200, dependendo da quantidade de BTUs. E aí, ventiladores de R$ 60, R$ 70 nós temos muito. Além de climatizadores também, que hoje estão se usando bastante. Além de ventilar, umidifica o ar também, né? Sorte mesmo tem Dona Feliciana. Onde ela mora, não tem tempo ruim. Eu moro no Tapé Cruzinho, lá é frio. Lá faz até frio, lá é bom, é ótimo. Mas aqui tá pegando é fogo, viu? Essa cidade nossa aqui, eu vou lhe contar uma coisa. Se não melhorar...